Gente, muito boa noite. Boa noite, meu gente. Bem-vindos à Meditation de São Paulo, nossa nova Mita. Bom, numa semana muito importante para a comunidade Meditation, a semana do lançamento público da venda de tokens para a Meditation. É um momento também muito interessante, onde justamente desde o domingo, depois de ter se dado, a mobilização global para a distribuição dos tokens para a Bitnation. A Bitnation já tinha passado por um processo de pre-sale, no qual se fez uma arrecadação importante também em venda de tokens. E pois, se ingressa agora, nesse momento, é importantíssimo que vai permitir dialogar a muitos projetos que estão se ambicionando dentro da comunidade, verdade? Eu perguntava para vocês se já sou cidadão da Bitnation. Sim? Por aqui não, correto, por aqui também. Ótimo, vai ser um momento, eu acho que é único para que comecemos a pensar nesse tipo de plataforma, não? Para que comecemos a visualizar a oportunidade que traz a tecnologia blockchain para a implementação de soluções de governança, para a implementação de plataformas que nos conectem como pessoas. Que nos permita, através dessas tecnologias, desenvolver essas soluções de baixo para cima. Eu acho que estamos num momento crucial onde precisamos parar de esperar que as coisas realmente cheguem de cima para baixo, certo? E essas ferramentas realmente permitirão empoderar pessoas, permitirão empoderar comunidades, permitirão empoderar a uma diversidade de organismos e organizações que, com uma visão descentralizada, irão desenvolver esse tipo de aplicações de governança. Bitnation, então, nasce já há alguns anos com um projeto de ambicionar a primeira nação digital do planeta, não? E a partir dali, depois de criar o que chamaríamos de um marketplace de serviços de governança, certo? E eu me pergunto para vocês, pois, que aconteceria se pudéssemos escolher nossa nação, não? Perguntaria para vocês também se pudéssemos ter uma concorrência, pelo menos maior, entre os serviços que hoje em dia temos, certo? Não sei se vocês imaginam algo assim, ou queria também entrar também para uma conversa com vocês e perguntar-lhes, será que poderíamos avançar para um mundo assim? Será que poderíamos avançar para um mundo onde realmente exista pelo menos uma concorrência nos serviços de educação, de saúde, de segurança que temos à disposição, verdade? Vocês acham a respeito dessa provocação? Faz total sentido você escolher onde você quer se encontrar, né? A partir do momento que você nasce em outro país, você ganha seu documento de nascimento, sua certidão de nascimento, e a partir daí você assina um contrato vitalício com o Estado. Né? Isso daí te força a pagar impostos que você provavelmente não quer pagar, isso daí te faz você ser obrigado a você utilizar serviços públicos que provavelmente você não vai querer utilizar. E a partir do momento onde você consegue ter uma plataforma descentralizada, onde você consegue escolher a forma que você quer viver, independente de fronteiras geográficas, isso para mim faz muito sentido. Porque hoje em dia, e ainda mais em um ambiente digital, a gente não tem essas fronteiras geográficas que a gente tem delimitado por tanto tempo. Né? A gente não vive mais em feudos, né, com barreiras, portões. A gente vive em uma sociedade descentralizada. E a ideia de você nascer, você ter que assinar um termo de, tipo, estou vivendo aqui, agora tenho que estar a par de todas as suas leis ridículas, hoje não faz o mínimo sentido. Acho que não faz sentido nenhum, não tem espaço para. Eu acho que a gente está vivendo um momento de transição, né? Porque hoje em dia a gente vê nas culturas centralizadas, onde uma pessoa manda, onde uma corporação manda, um grupo de pessoas. E a descentralização
não existe barreira, né? Pra quando você descentraliza, todo mundo tem a sua autonomia para praticar a sua vontade, né, de transformação. Então, acho que é possível, acho super cabível, acho que para a internet das coisas funcionar, para o mundo digital se integrar com o mundo físico, é preciso ter essa atualização dos conceitos que a gente já traz, né, do século XX, que a gente está vivendo a primeira década, assim, daqui a 20 anos a gente está ainda no começo do século XXI. Então a gente está trazendo muita coisa do século passado e mais dos séculos anteriores, que está precisando ter uma desconstrução, né, uma coisa bem cartesiana mesmo, que está precisando acontecer para a gente se atualizar e essas fronteiras terminarem, por mais que as instituições não queiram, elas não podem influenciar no desenvolvimento da tecnologia, né? Então, acho que é bem por aí, bem pelo que ele falou mesmo. Exatamente, e olha que interessante que você fala agora também da internet das coisas, ou, por exemplo, de tecnologias como machine learning, porque estamos navegando por um momento de abundância, não? Um momento onde pela primeira vez temos em nossas mãos uma quantidade de ferramentas cabíveis e possíveis para resolver os maiores problemas que temos como sociedade, certo? Para, em princípio, e particularmente com a tecnologia blockchain, organizar a sociedade e organizar os negócios. E organizar no sentido de promover também uma sociedade que seja muito mais autônoma e também os negócios muito mais autônomos, não? Atrás do blockchain tem, por exemplo, o famoso conceito das organizações autônomas descentralizadas, verdade? E como elas, no final, são a adição de uma camada de inteligência e de possibilidades de fazer uma melhor gestão dos recursos que se tem, das demandas, do trabalho que se organiza e de começar a organizar umas novas formas já menos verticais, já menos autoritárias de trabalho, não? O futuro do trabalho com as tecnologias blockchain vai permitir também que nós, como pessoas, possamos, sem fronteiras, com esse mundo digital também, como o Diego mencionava, pois poder trabalhar na China, no Brasil e ter uma organização que, no final, pois tem uns objetivos que, pois, a partir das demandas que estão se organizando, mas poderia distribuir essas demandas para as pessoas que queiram levantar a mão e decidir um posto para fazer esse tipo de trabalho, não? Sem ter, digamos, um chefe ou uma organização que permita que isso suceda, não? Tem um projeto de blockchain que também acho muito, muito do caralho, na verdade, que chama Singular DTV. Eu não ouvi falar desse projeto? Qual? Singular DTV. DTV? Singular DTV. Singular DTV, por exemplo, é o uso de uma tecnologia blockchain para a produção audiovisual, certo? Onde todo esse tipo de trabalhos na cadeia de produção audiovisual, desde alugar as câmeras, até a edição, até essa produção e, digamos, todas as tarefas que estão associadas, já não estão centralizadas numa produtora, onde você tipicamente ia para que fizesse o vídeo e ela tendo uma grande infraestrutura para levar tudo isso na frente. Mas onde, a partir da tecnologia blockchain, ela permite conectar pequenos produtores, ou pessoas que têm uma câmera, ou que têm algum tipo de produto, que no final é orquestrado por uns tokens que permitem desenhar um fluxo de trabalho onde as pessoas dizem, olha, eu tenho uma câmera, eu posso editar, eu posso traduzir, e a partir dali, um sistema também de validação, pois diz, ok, esse trabalho está beleza, se transfere nos tokens e permite, pois, a partir daí que isso funcione. Mas vamos agora isso na escala da tecnologia da Bitnation, não? Hoje em dia, a Pangea, ou a jurisdicção Pangea, é um nome que eu gosto particularmente muito porque remete a como éramos no planeta. Sabe quanto tempo atrás? Aproximadamente 335 milhões de anos atrás. Sim, muito tempo atrás. Mas muito tempo atrás, bom, tínhamos, pois, essa concepção de uma ilha única, não? Essa aldeia global. Mas hoje em dia, pois, com essas tecnologias, podemos de novo conectar isso. E a jurisdição Pangea, hoje em dia, nasce através de um aplicativo. Nesse momento, está disponível também para iPhone e para Android. Então, se vocês também querem fazer o teste em um iPhone e
que gostaria de testar, podemos enviar para vocês também os códigos para que vocês possam ter acesso depois Early Access à versão de iPhone. A versão de Android, vocês podem já descargar e começar a experimentar as funcionalidades que estão lá na bandeira. Mas hoje em dia, por que uma plataforma móvel? Não? Porque, em princípio, o boom das tecnologias móveis, dos dispositivos conectados com os que temos aqui na mão, mas digamos que praticamente hoje são pervasivos. Não? Hoje em dia, todo mundo tem uma plataforma, um dispositivo móvel. Então, pois, fazia sentido pensar que a primeira versão de Pangea fosse um aplicativo móvel, verdade? São 3,5 milhões de usuários de dispositivos móveis. E também uma coisa interessante é o boom das plataformas de mensageria, certo? Plataformas de mensageria como WeChat, Facebook Messenger, Snapchat, WhatsApp, estão começando a crescer de uma forma também exponencial em termos de aplicações que estão começando a incorporar-se nesses aplicativos. Já não são apenas plataformas para conectar apenas pessoas, mas para mediar essa relação P2P pessoas e seguramente elaborar a partir dessa conversação um contrato inteligente, certo? Tenho ouvido falar desse conceito de smart contracts, de contratos inteligentes? Muito bem, para quem também nos acompanha pela Facebook Live, Pangea está incorporando dentro da sua aplicação móvel um chat de inteligência artificial, com um boticinho, uma boticinha na verdade, chamada Lucy. Lucy é nosso assistente de inteligência artificial que no ambiente de chat da Pangea vai lhes ajudar a elaborar contratos. Sim, essencialmente, vocês ingressam na plataforma, ela está em desenvolvimento e vai continuar agora com o ICO pois, e a venda de tokens para pois, a evolução dessa plataforma. Mas, em princípio, uma assistente de inteligência artificial vai lhes auxiliar na elaboração dos tipos de contrato que vocês queiram trabalhar lá dentro. E elas vão ser notarizadas ou registradas na blockchain de Ethereum, que hoje em dia potencia a Pangea. Beleza aí? Muito bem. Alguns dos números pois, que hoje em dia estão mobilizando a Pangea, e apenas aqui para diferenciar, Bitnation é a organização e Pangea é a plataforma. Certo? Chamamos de Bitnation Pangea, mas Bitnation Pirates é a organização, digamos, que está atrás da tecnologia que hoje em dia se materializa na nação digital, que é a Pangea. Mas não vai ser apenas a única forma com a qual Bitnation vai materializar seu sonho de construir pois, uma nação digital. É através também da plataforma, desenvolvedores, empreendedores e pessoas que queiram usar a API, a tecnologia da Pangea para desenvolver suas próprias aplicações poderão ter espaço nesse market share de serviços de governança, certo? Isso significa que se querem criar uma aplicação de casamentos inteligentes, de registro, de notarização, de serviços, não sei, de educação, de atenção a projetos sociais, a comunidades, a empreendedores, ao que vocês queiram desenvolver, poderão usar a API e a tecnologia da Pangea para dar luz às suas próprias DApps. As DApps são essas aplicações que estão para essas empresas. Empresas, se traçar a questão de metas, utilizar isso como registro geral, né? Poderia existir. Em princípio, se faz sentido ter uma plataforma de organização autônoma como é a Pangea, que agora vou mostrar para vocês, lhes permite criar também suas próprias nações. Basicamente, o que permite que você crie suas próprias jurisdições, certo? E o que é uma jurisdição, na verdade, é um conjunto de acordos entre pessoas, ou entre um grupo de pessoas, que decidem se reunir para promover algum tipo de intercâmbio, de trabalho, de mobilização, certo? E dentro da Pangea, as nações, livremente, são voluntárias. Você poderá entrar ou sair de uma nação, participar de mais de uma nação. Se esta já não te atende ou você não concorda com a jurisdição que está ali, perfeitamente você pode fazer opt-out, verdade? Porque são nações voluntárias, certo? Mas uma empresa, perfeitamente, pois sim, poderia criar para seus colaboradores um conceito de nação interna que, por exemplo, vai promover a colaboração e que vai promover a melhoria de cultura dentro da empresa, certo? Perfeitamente, mas poderia usar uma tecnologia como essa, verdade? Em
princípio é open source, é uma tecnologia aberta, e dessa forma, pues, livremente, qualquer um podia adotá-la, mas o que vai permitir que as nações dentro da Bitnation comecem a crescer será a mobilização que essas comunidades, que essa rede de pessoas façam para que, pues, se agrupem e criem realmente uma massa crítica. Alguns números, pues, digamos que hoje em dia a Bitnation são mais ou menos 50 mil cidadãos entre eventos, entre atividades nas quais a Bitnation está incorporando. Basicamente se espera chegar a outros 60 mil cidadãos através de parcerias e alianças. E vemos aqui que o Brasil é um dos mercados mais importantes para a Bitnation. Sim? Se espera também, pois, que em países onde estamos vendo esses golpes à democracia tão grandes, onde estamos vendo realmente até, os golpes aos sistemas de governo tradicionais, como se está vendo no Brasil, verdade, que possamos também dar origem a organizações e mobilizações de cidadãos que, pois, na verdade, dêem na plataforma uma opção e uma saída para começar a criar seus próprios serviços de governança, não? Para começar a se organizar desde as bases. Isso é uma coisa lindíssima, porque quando falamos que a revolução vem de baixo para cima, vemos que é uma revolução que vem de aprender a trabalhar com pessoas, não? Que quizá é a coisa mais difícil, não? Estamos muito acostumados a trabalhar autoritariamente, não? Em organizações onde tem alguém que toma as decisões por milhões de pessoas. Mas com tecnologias como esta, teremos a possibilidade de nós, pessoas, de baixo para cima, aprender a trabalhar juntos, aprender a confiar entre nós e a poder criar esses mecanismos, essas jurisdições digitais que nos vão permitir realmente, pues, dar validade a esses acordos e dar legitimidade para que isso comece a suceder. Faz sentido isso? Maravilhoso. Então, um pouco as estratégias com as quais se pretende chegar a 150 mil cidadãos será a partir de eventos, de pilotos. Queremos promover projetos de governança, se vocês têm iniciativas, ideias de como conectar suas comunidades, seus círculos, suas redes, pues, basicamente, Bitnation é a oportunidade para que comecemos a evolucionar nesse objetivo. Então, alianças também de alto nível, que na verdade vão ser, por exemplo, com movimentos como o que está acontecendo com países que, embora são estados, pues, estado-nação, pues, existentes, verdade, permitiriam começar a concebir os conceitos de cidadania digital dentro do seu mindset, certo? Tem um país atualmente que está mobilizando isso de uma forma belíssima, eu acho, que é a Estônia. Já ouviram falar da residência de toda a Estônia? Ela é uma das parceiras da Bitnation, certo? Pretendemos também chegar a mais cidadãos a partir desses cidadãos digitais que também estão começando a chegar no mindset de algumas nações que entendem que seu conceito tradicional de Estado-nação já não tem mais validez. E também pensamento através de community engagement, não? A partir desse tipo de encontros e da mobilização de pessoas, pois esperamos que suceda. Mas o que teremos, na verdade, é um organismo, não? Um bicho que tem uma quantidade, pois, de comunidades e de organizações e de iniciativas que vão começar a mobilizar uma tecnologia como estas para promover acordos, intercâmbios entre pares e a criar identidades atrás dessas comunidades. Vocês que acompanham o movimento do blockchain entendem que, digamos, uma das coisas mais significativas que existem dentro do universo do blockchain é quando resolvemos grandes problemas, certo? Não sei, de pronto, quantos de vocês, pues, já são investidores grandes, não sei, de pronto, quero perguntar-lhes, tem moedinhas também, tem projetos, investem em ICO, vocês usualmente? Vocês já têm comprado tokens? Eu já comprei da Polybius. Uhum. De onde? Da Polybius. Aham. E teve outro outro lá, eu pago o Estela. Estela, quando começou também, eu comprei. Eu saí lá atrás. Perfeito. E que te mobilizou a comprar esses tokens nesse momento? O Estela foi o pitch deles. Uhum. Que eles poderiam facilitar todo o processo de transação transação de valores. Sim. E tudo mais. Uhum. Entre empresas, por exemplo. Né? Sim. E aí, quando eu vi que a Intel não foi bem, passou a usar. Agora não lembro. Estela. Foi a Intel, foi a Intel, foi bem. Que tinha a Austrália e
e a outra que eles estavam fazendo toda a transação de movimentos de grana, eles estavam fazendo com base em Stellar. Uhum. Eu achei que o Bitcoin Bills que seria um banco com base em blockchain. Sim, sim. Não, mas muito interessante, a gente já tem comprado tokens aqui, não? Como é Beagle? Não é? Qual é esse nome? Gustavo. Gustavo Beagle. Estamos falando neste momento do valor que tem no universo do blockchain a causa, ou a identidade que tem atrás desses investimentos, então, é verdade? E de como as comunidades vão crescer na medida em que demos mais valor e mais sentido ao uso de uma tecnologia tão poderosa como essas para resolver os maiores problemas que temos como sociedade, certo? Tem os famosos CryptoKitties, já ouviram falar dos CryptoKitties? E que fazem esses bichinhos? Eles não fazem muita coisa, não? Infelizmente, mobilizam uma grande comunidade pois, para comprar coisa, mas não estamos salvando gatinhos da rua, ou não estamos, não sei, investindo por proteger os animais, coisas pelo estilo, ou pelo menos não tenho visto uma aplicação dessas nesse sentido. Então é muito importante, atrás de qualquer investimento que vocês façam em tokens e em criptomoedas, naturalmente, sempre se remitir às causas e objetivos e aos princípios fundacionais que estão atrás desses projetos. Os princípios fundacionais do Bitnation, pois digamos que estão orientados a isso, a criar essas nações, e por isso torna dele, que são um dos projetos mais ambiciosos do universo blockchain que existe pois, atualmente. Tá? Mas isso é um pouco sobre os numerinhos que pretendemos pois, chegar com usuários. Falava para vocês agora das funcionalidades que a plataforma está implementando nessa primeira forma que é a Pangea, ou essas primeiras aplicações que ela vai ter. Falamos agora da Lucy, desse assistente de inteligência artificial que vai nos permitir criar esses contratos entre pessoas, certo? Então, número 1. Então, se os tokens que vocês comprem vão ser um combustível para a Lucy, por exemplo, sim? E quanto mais complexo seja o contrato que vocês elaborem, pois seguramente vai consumir um pouco mais desse combustível que são os tokens, verdade? E dessa maneira, eles vão criar seus próprios contratos inteligentes. Mas ao mesmo tempo, vocês também podem ser árbitros, sim? Pangea está criando toda uma rede de arbitragem ou de árbitros para resoluções de disputas ou elaboração de contratos mais especializados. Isso é bem interessante porque a arbitragem já era hoje em dia uma figura jurídica muito utilizada, porque é muito ágil, porque é efetiva, porque funciona, mas que tinha um problema muito grande. Imagina como pode ser, verdade? É muito caro. Exatamente. E é questionável também, porque de alguma forma pois, poderia estar viciado, poderia estar parcializado, verdade? Que acontece com uma resolução de disputas sobre serviço distribuído, que você não terá possibilidade, na verdade, de ter uma rede, certo? Uma rede de validadores, uma rede de árbitros, que também vão ganhar tokens usando o mesmo sistema, verdade? E ao mesmo tempo, tanto na elaboração de contratos como na resolução de disputas, o token PAR é um sistema para construção de reputação, certo? O tema de reputação é um assunto grande e merece uma conversa também gigante, verdade? Mas, em princípio, vocês vão também ganhar tokens dentro da plataforma. Assim como vocês gastam para criar um contrato, para resolver uma disputa, na medida em que vocês também vão criando pois, a resolução de um contrato, cumprindo os acordos e, em princípio, pois, criando essa reputação digital, pois vão ganhar tokens que vão lhes permitir construir também essa reputação digital. Por que isso é importante? Vocês conseguem ver algum tipo de desafio, de problemático, de oportunidade ao redor da reputação digital. O que vocês imaginam disso? Eu acho que um ponto a se pensar é você precisa... Porque a reputação está ligada ao valor, né? A reputação está ligada ao valor. Então, quando eu cumpro um contrato, eu tenho que receber um valor de reputação proporcional ao significado do valor daquele contrato, né? Eu entendo qual que é o objetivo, por que se cria esse token de reputação, mas ainda é difícil você medir, você tem que receber tantos tokens por cumprir esse contrato e você recebe menos por cumprir esse contrato e você recebeu mais e menos por isso. Então são dinâmicas que eu acho que com o passar do tempo na plataforma
vai ter esse tipo de discussão de como atribuir isso, mas em princípio a ideia parece boa. Isso é uma coisa interessante. A tributação também, dentro da BitNet, é sempre positiva. Isso quer dizer, você não vai perder pontos de reputação, mas você sempre vai ganhar, certo? Ou seja, se você deixa de cumprir alguma coisa, não necessariamente vai perder pontos, mas vai deixar de ganhar, certo? E um pouco, pois, está construída sobre essa lógica, certo? A diferença que existe aí é que hoje em dia existe uma reputação. A questão é que a gente não vê. É, sim. É. A partir daí a gente vai conseguir ter uma noção de como que está a nossa reputação. Pois é. Eu acho que diferente do processo que a China agora está fazendo, que ranqueia o cidadão, tipo, se você tem 3 estrelinhas, você não pode entrar de trem. Então, só um parênteses, pode continuar. Em relação a essa coisa da China, acho que tem um misconception aí, porque. Na verdade, isso aí é para crédito, né? É para atribuição de crédito. Sim, sim. Mas a gente já tem isso no Serasa. Mas o Serasa é isso. É? O Serasa é isso. É uma medida de qual é a sua reputação para o mercado. É isso que eu falei, que a diferença é que hoje existe, só que você não sabe. A gente sabe. Entra no site do Serasa e coloca o seu CPF, que eles vão te dar um ponto que você não sabe qual é o algoritmo e isso vai te... Não, mas aí vai ter um negócio. A partir daí você não entende como é que funciona. É. Não entende. Uma forma de uma mas... assim, você entende que você, da forma que isso, você pode crescer. Exatamente. Porque essas coisas de reputação, esse pontuação de reputação é o mesmo mecanismo que já existe, por exemplo, nos birôs de crédito. Então, quando eles batem seu nome no Serasa lá, o Serasa tem uma escala de 0 a 400, só que é monopolizado. Só o Serasa tem a possibilidade de dizer como eles medem preferência de crédito na sociedade, e está errado. Então, essa coisa de crédito de reputação é isso. Interessante, porque isso, por exemplo, poderia dar lugar a criar grandes problemas que existem na maioria, por exemplo, uma população que hoje não tem acesso ao crédito, porque não está bancarizada, certo? Se vemos a quantidade da população mundial que hoje não tem nem sequer uma conta bancária, certo? É gigantesca, não? E eles nunca vão conseguir ter dentro do sistema centralizado tradicional acesso a um crédito, acesso à possibilidade de inclusão nesse universo financeiro. Propriamente cartão de crédito. Perfeito. O Nubank colocou cartão de crédito na mão de gente que jamais imaginaria ter cartão de crédito. Uh-huh. Ou então jamais viu funcionalidade do cartão de crédito, porque só conhecia cartão de crédito. Direto, né? Ou então ajudou até a pessoa ter uma organização financeira melhor para utilizar o crédito. Isso é muito interessante. E a ideia também é que ao redor desse tipo de plataformas comecem a criar o que chamamos também. Aí tem dois conceitos bem interessantes para trabalhar. O primeiro deles é o que chamamos como Global Basic Income. Eu quero falar disso, o ingresso básico universal. Alguém quer explicar um pouquinho de que se trata? Mais ou menos qual é o conceito? Bom, eu sei mais ou menos, nunca li nada, eu posso tentar definir com o que eu penso que é. Assim, acho que a grande discussão dessas coisas de moeda digital é a medida de valor. Né? Porque tem uma coisa que é valor abstrato e a gente precisa de alguma medida para a gente medir o que é abstrato. Né? E moeda fiduciária dá puta bosta, assim, porque pelo jeito que ela é emitida, você tem algumas falhas de você conseguir medir o que é valor. Porque a tecnologia que a gente usa para medir valor, ela é uma tecnologia arcaica. Então, com essa limitação, ela traz problemas no que é o valor, que são as interações e trocas das pessoas. Né? Então, a moeda digital, ela, ao meu ver, é uma tecnologia que ela... dá um passo a mais para você conseguir medir o que é o valor. Então, o que era a pergunta? Né? Sim, não, exatamente. Não, mas interessante essa linha onde falamos do valor e falamos também a partir dali como poderíamos, por exemplo, com reputação, ou na verdade com serviços de governança, dar acesso a ingresso básico universal, que é um movimento que está sendo vivendo em muitos países, por exemplo, Finlândia, Canadá, já está experimentando pilotos. Então, a renda básica universal
É a renda, é o valor que o ser humano tem por existir em si. Todos os seres humanos. Então isso a gente não consegue atribuir. Né? Então, por exemplo, o cara que usa o Facebook, ele está contribuindo de alguma forma para aumentar o entendimento do acesso aos recursos, ele está criando valor, ele está criando informação. Só que hoje a gente não consegue atribuir valor a isso. Não é que não tem valor, é que a nossa medida de valor, a gente não consegue recompensar por essa atitude. Então, numa moeda que ela tem mais ligação com o que é o valor, a gente pode ter novas possibilidades de retribuir essa pessoa por interagir ali, por estar... O que faz o trabalho? O quê? É, por exemplo, foi legal. Então, olha que interessante, porque também sobre isso está se construindo outro conceito que eu acho também literário, que é uma evolução do que chamaríamos a renda básica universal, mas na forma em na qual você gastaria essa renda básica universal, que são os serviços. Sim. Então, tem um conceito novo que está bombando aí, que são os serviços básicos universais. Certo. E que, basicamente, pois, traduzidos à educação, à água, a serviços financeiros, pois poderiam dar origem a esse também marketplace de serviços básicos universais. E para esse tipo também de experimentos, pois também poderão se criar e juntar nações e comunidades de diferença, certo? Então, em princípio, vocês poderão começar a ver dentro da Bitnation a entrada de projetos de serviços básicos universais direcionados a campos específicos nos quais vocês vão poder participar. Oh, e, como mencionava, vocês podem participar das nações que quiserem, certo? Fazer opt-in nelas ou fazer opt-out quando vocês quiserem, opt-out quando quiserem, porque são voluntários. Beleza? Vamos ver? Muito bem. Então, um pouquinho para falar sobre como está constituída essa plataforma de jurisdicção da Pangea. Então, em princípio, pois, chamamos como esse código de lei, na verdade, que é algumas jurisdições pré-estabelecidas nas quais você pode criar suas próprias nações. Sim? Delas, por exemplo, tem uma que é holocracia, certo? Onde você escolhe uma jurisdicção baseada e horizontalmente constituída para que seja a emergência ou a iniciativa a que prima ao invés da autoridade. Sim? Como o caso da singular de TV que falávamos agora. Ela é uma holocracia, certo? Onde, na verdade, tem um conjunto de trabalhos, de projetos que podem fazer as pessoas a partir do seu próprio talento e onde a própria iniciativa, ou a própria emergência, é que diz, olha, eu quero participar desse projeto e, a partir daí, desenvolver esse código de lei, essa jurisdicção que vai lhes permitir que dê origem à mobilização deles. Tem toda a arbitragem, como mencionava, que, em princípio, está, pode suportar nesse token, no PAR, que vai permitir também elaborar contratos especializados para resolver disputas e um sistema de reputação que vai começar também a ajudar a criar mas também os perfis dos usuários que vão lhes permitir aceder a mais serviços e aceder pois, também a maior confiança dentro da plataforma de uma forma distribuída e descentralizada. Um pouco sobre os custos das transações, sim? Em princípio, o custo promédio de uma transação é $2, certo? Ou da elaboração de um contrato simples, que está em torno de $2, e em promédio vai demorar uns 2 minutos o tempo de transação de validação dentro da plataforma. Perfeito. Acabo para falar um pouquinho também das funções de contratos dentro da Pangea, certo? Então, basicamente, existem como três momentos, não? O momento de elaborar o contrato, o momento de criá-lo e de escolher o código de lei que vai ser suportado dentro desse contrato, de escolher também o árbitro, sim? Ou os árbitros que você queira envolver dentro da plataforma, na verdade, de escolher pois, também como um mecanismo de, como chamaremos a isso, como de validação, certo? Que vão permitir também pois, fazer como uma criação de uma segurança adicional, ou de um reforçamento, pois, digamos, do processo que está sendo validado e de firmar do contrato. A partir daí, se notariza, verdade, e, pois, digamos, se cria a validação, a distribuição desses tokens e se resolve, por exemplo, uma disputa ou se elabora algum tipo de contrato. Digamos que isso de modo geral é como funcionam
os contratos inteligentes dentro da blockchain. E a aplicação já está disponível, como mencionado, para iPhone e para Android. Para iPhone particularmente, pois mencionado agora no início, que podemos enviar os códigos de invitação. Agora no final, vocês me podem dar também como seu e-mail, e quem quiser receber um invite para instalar Pangea no seu iPhone, agora que está em testes, pois pode fazer. Isso um pouco também sobre a visão da plataforma. Já falávamos agora um pouco desse marketplace de aplicações de governança, certo? Mas eu vou falar aqui um pouco de como nasceu originalmente a Pangea. Pangea, lá uns 3 anos atrás, na verdade não a Pangea, mas a Bitnation, já contava com algo como se fosse um cartório digital, certo? Hoje em dia, de fato, dentro da Pangea, vocês podem registrar seu casamento, o nascimento de um filho, título de propriedade, digamos que todo esse tipo de origem de contrato já existia dentro da Pangea. O que vai dentro da Bitnation, o que vai acontecer agora é que vão integrar-se dentro da plataforma em forma de dApps, certo? Em forma de aplicações descentralizadas. Mas vocês vão poder criar aqui um monte de coisa, não? Né? De segurança. Ah, voltou já. Então, já voltou. Obrigado. Então, maravilha. Um pouco sobre essa plataforma, então, basicamente, pois está todo o sistema de reputação, de contratos inteligentes, sua identidade digital dentro da plataforma é uma wallet, sim? Ou seja, na hora que vocês descarregam a Pangea, o primeiro que vocês fazem é criar uma wallet, sim? E essa wallet vocês vão cargar com tokens suportados hoje em Ether, que são os que vão ser o combustível para criar suas próprias nações ou elaborar seus próprios contratos, que são a partir dos tokens. Os testes de notarização, na verdade, que vão dar a validez, que vão criar os modelos do sistema de verificação, e o armazenamento, que também vai ser feito hoje em um sistema de arquivos distribuído. Sabem como se chama? A evolução do sistema de arquivo de hoje em dia. Não sei se é mas IFPS. Sabem o que significa isso? Interplanetary File System. Que é isso que eu explico um pouquinho. Eu posso explicar um pouquinho o que é isso? É assim, é o passo para a gente conseguir implementar essas coisas de blockchain, é a gente descentralizar a internet do jeito que é hoje. É, a internet do jeito que é hoje ela é baseada num protocolo que é o HTTP. O HTTP foi pensado em 92, 93, pelo tipo Slim, em um protocolo descentralizado. Eu teria meu servidor e as pessoas acessavam as requisições através de um cliente-servidor, mas cada um teria seu servidor, seria cliente. Só que o que aconteceu com o HTTP? Começou a ser centralizado. Né? Então hoje a gente tem 5 ou 6 grandes servidores que controlam grande parte da internet. Né? Você tem Google, Facebook, Amazon, na China tem Alibaba, Baidu. Se você pegar o poder computacional deles, eles controlam a maioria dos acessos da internet. São bolhas. E para conseguir descentralizar a internet, a gente precisa de um novo protocolo para a internet que tem um projeto que chama IPFS, que ele é um protocolo que é assim, ele é descentralizado, no sentido que vocês já usaram o torrent, né? Por que o torrent não deu certo? Ele já é um sistema de arquivos descentralizado. Quando eu subo algo para o torrent, ele quebra aquele arquivo distribui em vários computadores, né? Ele replica aquilo em vários computadores. Então, quando eu baixo um arquivo para o torrent, eu não estou pegando de um computador, eu não estou fazendo uma ligação cliente-servidor, eu estou fazendo uma ligação cliente-rede, né? Estou pegando uma parte de várias pessoas. Mas por que a gente não pode pensar uma internet assim? Onde quando eu faço uma requisição para um site, eu não estou pegando um arquivo de um computador central em algum lugar. Eu estou pegando um arquivo das pessoas que estão perto de mim. Isso está distribuído. O problema do torrent é que ele fala em 2 coisas. A criptografia, então você possuir um arquivo, ser um peer, você sabe o que está escrito lá. Então isso é um problemático, porque numa internet descentralizada a gente não
gostaria que tivesse isso, né? Por questões de privacidade. E o segundo é que ele não tem nenhum mecanismo de incentivo. Nenhum. Então, quando eu baixo um arquivo, o que seria o ideal? Eu servir esse arquivo para alguém. Mas não é o que acontece. O que acontece é eu desligar o torrent e foda-se. Então, o que é legal? O sistema funciona dessa forma, então. Só que os usuários têm essa prática. Eu tenho essa prática. Você tira a rede. Você baixa a sua necessidade. Mas é totalmente natural que isso aconteça. Né? Não é um operativo. Sim. Aí, qual que é o interessante? Você combinar o sistema de arquivos distribuídos criptografados com uma dinâmica econômica. Você junta isso. Você junta a teoria dos jogos em uma rede descentralizada. Que aí, qual que é o jogado? Com isso, você consegue criar uma rede de incentivos e você força os usuários a colaborarem. Porque quando eu pago, se eu servir alguém, eu consigo retribuir ele com uma criptomoeda. E se eu conseguir fazer uma rede de serviços na internet que usem essas criptomoedas para serviços e produtos, então você cria mecanismos de incentivo. Então é uma coisa muito, muito, muito interessante que pode ser usada essa tecnologia. E o que então dentro da forma da origem é essa rede distribuída é chamada de pandas. Sim. Essa pretinha que está suportando tudo, mas basicamente ela é a rede mesh. Essa rede mesh distribuída que o Gui está falando para a gente, suportada esses protocolos pois, tolerantes a retraso e até também que suportam conexões offline, certo? Países, por exemplo, onde a conectividade da internet tem tanto problema, essa rede pantalaça permitiria tolerar esses delays, certo? E esperar, por exemplo, que exista uma nova conexão à internet e conservar a integridade dos dados, dos pacotes de informação que estão sendo suportados aí, como que menciona o IPFS. Isso aqui também não queremos ter uma conversa demasiado técnica, mas é interessante que vocês entendam que o que está suportando tudo isso são camadas de criptografia, de sistema de arquivos distribuídos. Isso é interessante, essa informação, exatamente o que você falou. Você vai comprar um token por quê? Perfeito. É o suporte da tecnologia. Perfeito. E se for para comprar uma tecnologia composta, Exatamente. Digamos que o que é mais vai dar origem por ser um projeto tão complexo, tão ambicioso como dar origem a sistemas e jurisdições descentralizadas, pois tem que ter uma garantia realmente de que se está suportando com essa tecnologia, é uma mais garantia. E vamos comparar, por exemplo, algumas outros mercados de arbitragem online, certo? Algumas outras plataformas em comparação com o Pangea, não? Jury, Modria, Trade, MBA, etc. Vemos que a Pangea em princípio é redundante, não? E tem uma quantidade de tecnologias que estão suportando. Desde a interação com o chat, que tem uma interface de linguagem natural, certo? Isso é uma sacada maravilhosa dentro da Pangea, porque as outras plataformas precisam de quase um programador atrás criando os contratos inteligentes, certo? Mas a criação dos contratos inteligentes na Pangea é conversar com o bichinho, certo? Então eles entravam no WhatsApp da vida e ele pergunta o quê? Que contrato você quer fazer? Ah, um contrato de compra-venda. Ok, para quem? Para essa pessoa. Por que valor? Por esta? Onde está localizado? Ela começa a, usando a linguagem natural, conversar contigo e isso democratiza o acesso a esse tipo de plataforma, certo? Ou pelo menos elimina essa dificuldade tecnológica que dá o acesso a sempre a possibilidade de encontrar inteligente. Dentro das universos também o sistema de arbitragem, apenas esses dois têm um sistema descentralizado, encriptado, na verdade, um sistema do it yourself, que também pois, permitiria que você mesmo construa seus contratos, na verdade, que não dependa de alguém elaborando para você esses contratos. Eu não tenho o próprio jury, na verdade. E tem suportado, pescando no mercado de arbitragem, naturalmente estamos falando de arbitragem,
ser a única que tem reputação, certo? E essa reputação, naturalmente, é a que vai te ajudar, seguramente, a facilitar novo acesso a serviços, ou a facilitar, digamos, que um projeto como ingresso básico universal, como serviços básicos universais, pois possa você ter acesso, verdade? Contratos inteligentes, verdade? E super, super importante, open source, certo? Internet, galera, está doente, sabiam disso? Acho que já sabemos mais ou menos, estamos meio sentindo os problemas, por exemplo, recentemente com que doença da internet? Com Facebook, privacidade e segurança, primeira doença da internet, certo? Precisamos trabalhar com uma internet que priorize nossa segurança e a privacidade de nossos dados. Segunda doença da internet, a ver, aí está também mais ou menos. Mas que problema também tem a internet? Já estamos falando agora com os arquivos. A centralização, certo? Precisamos evoluir para plataformas descentralizadas, onde realmente sejamos nós os que controlamos a internet. Hoje, sabem quais são os forces digitais que controlam a internet hoje? É fácil lembrar pelo corpo. Quem será a cabeça? Desse Google, exatamente. Quem será o coração? Ele é o estômago, na verdade. Facebook é o estômago. Sabe quem é o coração? Amazon. Amazon, exatamente. E sabe qual é o sexy? Sabe o que o PIB da negócio? Apple é super sexy. Mas se vemos, na verdade, eles controlam a internet hoje, não? E precisaríamos fragmentá-los em muitas partes e realmente tornar atrativo, tornar viral, tornar apaixonado e tornar inteligente qualquer pequena aplicação. E isso vamos conseguir com a descentralização. Então, primeira doença da internet, segurança e privacidade. Segunda, descentralização, certo? Qual será a terceira doença da internet? Perfeito, exatamente. Openness, sim? Precisamos trabalhar com uma internet aberta, sim? Uma internet que eu possa reusar, que eu possa remixar, que basicamente me permita, a partir desse reuso e desse remix, criar novas internet, verdade? E aproveitar tudo que a internet está construindo. Mas para que essas três possibilidades existam, precisamos democratizar e dar acesso às pessoas que não têm, de pronto, o conhecimento tecnológico ou nem sequer, pois, um entendimento de internet. E aí vamos por uma ferramenta que, naturalmente, com isso de interface de usuário e linguagem natural, permitiria que tenhamos, por exemplo, um melhor uso da internet, o que chamaríamos de web literacy. Sim? Alfabetização web, não? Mas que, na verdade, é a que vai nos permitir hoje tirar esse máximo proveito que tem a internet. E cinco, redes e muitas mais infraestruturas, certo? Construir mais redes como estas mesh, construir novas plataformas de internet, certo? Construir novas autopistas que permitam realmente pues, que conectemos cada vez mais e mais pessoas. Com esses cinco elementos estamos construindo a internet do futuro. E vocês veem eles evidentes na Pangeia? Eu acho que o ponto mais importante aí, que você tem democratização, ela só vai conseguir, acontecer a partir do momento que você tem reward. Esse incentivo. Sim. Sem incentivo, claro. Nada disso. Perfeito, exatamente. Diziam por aí, Facebook, eu não tenho problema que você venda meus dados, mas eu quero minha comissão. A primeira coisa que você quiser, você vai ter. Manda para o Smart Superbank, te mando minha conta no inbox, mas eu acho que você já tem. Brincadeira, mas digamos, como criar esses incentivos realmente para que todos nós façamos parte dessa rede. Então, por que é inevitável que todos os códigos sejam abertos nessa nova internet? Porque, assim, o sistema de criar software ou plataformas, elas também mudam. Quando eu fizer uma aplicação para blockchain, quando eu vou fazer uma aplicação distribuída, eu vou querer que ela funcione como um mecanismo de incentivo, como uma moeda própria dela, certo? E aí, o desenvolvedor ele já não é mais dono do software. Ele vai fazer o software, ele tem uma ideia, e você tem que dizer, olha, esse meu software é minha ideia, e esse é o meu sistema monetário. Eu vou distribuir os tokens assim, vai ter tantas moedas assim. Essa é a minha ideia, e aí meu sistema de recompensas. E tudo isso você bota em pacote e coloca para as pessoas. Pessoas que não ver isso, elas vão analisar as duas e se elas gostarem, então
o desenvolvedor vai falar assim, como eu desenvolvi o software, tive a ideia, eu pego 20% para mim, dessas moedas que eu estou fazendo, né? E as pessoas, se elas gostarem, elas compram, e aí se der certo a ideia, ela vai precisar se usar esses tokens dentro da própria aplicação, então tem, aumenta a demanda e o valor surge, né? Só que aí, por que o desenvolvedor teria que fazer o código aberto? Porque se eu abrir o código, tem mais possibilidade de um outro desenvolvedor, ele pode melhorar o meu código. Então, o cara não vai ter que criar uma concorrência. Se ele tem uma ideia, por exemplo, eu crio um Uber, sei lá, eu crio um Uber descentralizado. Aí eu sou Uber, aí um outro desenvolvedor chega, olha aqui e fala assim, ah, mas eu acho que falta essa feature do aplicativo do Uber. Em vez de criar um novo software, ele pode pegar aquilo, comprar algumas moedas, implementar porque o código é open source, e aí valoriza as moedas que ele tem. Então não faz sentido você manter o código fechado. Muito mais sustentável, não? E permite que a partir da mente dessa apropriação convencional aqui, desse reuso, desse remix, comecem a passar mais desenvolvimento sobre o que já está sendo. Este é um roadmap que acho bem legal também para mostrar que vem pela frente no desenvolvimento da Pangea. Hoje em dia estamos nesse primeiro quarto, não? E hoje o que você pode fazer na plataforma é criar suas próprias nações, certo? Ou seja, você pode criar hoje, entrar no projeto e montar um projeto de vocês, onde criar suas próprias nações, ou comunidades, ou grupos nos quais vão começar a mobilizar esses novos cidadãos. O chat 1.0 está em desenvolvimento, Lucy entrar em funcionamento, pois também agora nesse trimestre já está começando a evolucionar. Depois encontraremos no segundo quarto a aparição da Store de Dapps, certo? Ou seja, desenvolvedores que começam a criar aplicações para as nações digitais ou para os cidadãos, vão começar a publicar como no marketplace, que chamamos de Dapps, de aplicações descentralizadas. Vai ter a evolução do chat, verdade? Vai ter que criar acordos, arbitragem. Lucy entrará nesse momento, certo? Hoje é um chat bem básico, mas Lucy, de fato, entrará no segundo e quarto. Entrará nos cartórios públicos também aqui, onde você vai poder registrar casamento, título de propriedade dentro da plataforma, onde poderão fazer esse tipo de coisas. E os códigos de lei, que na verdade será a evolução das jurisdições. Eu já dizia, por exemplo, Lacras, código de lei, mas poderão surgir muito software, não? Muitas variações ou a criação dos seus próprios códigos de lei, verdade? E vamos estar aqui. No terceiro trimestre deste ano, começa o nosso Cortex, que na verdade é a camada de inteligência artificial, que pois vai começar a evolucionar para que naturalmente você comece a ter mais instrumentos, mais ferramentas para operar. Vamos incluir emoticones, sim, isso vai ser legal. Hoje no chat você só começa a falar, né? Mas os emoticones vão se incluir também dentro do chat para você também, por exemplo, expressar uma emoção ao redor de um acordo, não? Então ela vai te perguntar como você se sente em relação a esse acordo que você está fazendo. Então vai poder ter um espectro de emoticones que vão se traduzir no seu estado, digamos, de ânimo ou de descontentamento em relação ao que você está implementando, verdade? Vão se integrar outras moedas, hoje apenas Ether é suportado, mas esperamos que lá no final do ano possamos suportar qualquer outro tipo de moeda e fazer uma integração em todo o universo das criptomoedas que existem. Lá no final do ano já teremos também como toda uma possibilidade de dar origem como a dApps que já estão implementadas. A partir da criação da App Store, os desenvolvedores começam a integrar suas aplicações e começam com essas subidas até o final do ano. Os usuários vão começar a ter rewards com par lá no final do ano e começará a fazer essa pública API que vai dar origem naturalmente a essas novas aplicações e uma evolução da inteligência artificial, certo? Uma porrada de coisas, certo? Isso que digamos vai ser possível pelo investimento que os usuários vão fazer hoje nos bancos, não? Bitnation arrecadou no pre-sale 3 milhões de dólares e nesta semana que está de venda já arrecadou mais ou menos como 1.000 ethers, certo? Então, quanto está um ether hoje em dia? 500 reais? 500 dólares.
500 dólares, exatamente. Então já está quase chegando a $1 milhão de arrendamento nesta semana, mas vai continuar aberto, na verdade. Vão ser várias ondas de venda de PATS, e a gente espera chegar a $30 milhões de investimento, pois, para começar a dar origem a tudo isso. Mas não vai esperar a chegar ali, não, na verdade. Essas ondas vai permitir. Isso agora está com desconto. E o início, Diego me lembrou, esta semana vocês têm 5% de desconto. Se compram até o domingo, certo? Basicamente, muito simples. Eu queria também explicar mais ou menos como funciona. Explicar como comprar. Se você tem uma carteira de Ether? Sim. Cria uma carteira de Ether, por exemplo, em MyEther Wallet. Entra na MyEtherWallet.com e cria uma wallet de Ether que suporte Ether para enviar contratos. Sim. Aí tem dois tipos de wallet, tem uma que não te permite enviar Ether para contratos, somente para pessoas. Vocês precisam ter uma carteira que suporte enviar Ether para contratos. Você está enviando aí uma Ether wallet. Aí você envia o wallet para o endereço que está no site, e aí no final do ICO você recebe os tokens. Exatamente. Até o final do ICO, certo? Que vai mais ou menos essa primeira onda de Indonésia. Final do mês. Aí vocês vão receber seus tokens para começar a combinar seus projetos. Beleza? Mas é super simples. É simplesmente entrar. Se não tem Ether, pues, na mesma plataforma MyEther Wallet podem comprar Ether. Se tem outra moeda que não seja Ether ou tem Bitcoins, podem fazer a conversão a Ether, certo? Mas precisa de Ether por enquanto. Já simplesmente lá, no final do ano, poderá comprar com outras moedas, mas por quanto é apenas bom, aqui também um pouco as sprints que estamos desenvolvendo. A cada 3 semanas vocês vão receber um release de atualização desse estado de desenvolvimento anterior. Vão ver também, digamos, que querem informá-los, pues, digamos, de do que está sendo avançado, evoluído. Tem equipe brasileira desenvolvendo também, especialmente toda a parte de inteligência artificial. A inteligência artificial da Lucy é brasileira. Bom, aqui na verdade um pouco o uso do recurso, que vocês também já vão ver no white paper com mais detenimento, certo? Mas um pouco dependendo do que chegamos, o pre-ICO, 5 milhões de 20 milhões, um pouco como vai evoluir a priorização desses recursos nesse roadmap de desenvolvimento que temos ali nesse. Mas vocês podem ver no white paper com mais detalhes. Isso também para ver um pouco onde está Bitnation no universo digamos que tem uma quantidade de plataformas e de implementações que estão sucedendo dentro das plataformas de blockchain, mas digamos que hoje em dia Bitnation se encontra lá no topo, como são esses projetos mais ambicioso naturalmente, mas de maior impacto, não? Digamos que a relação está, que problema grande da sociedade está se implementando, verdade? E como, digamos, no tempo ela está começando a responder a esse tipo de implementações. Aqui também um pouco de história de como tem evoluído desde julho de 2014, quando Bitnation nasceu. A primeira iteração de Pangea existiu lá em 2015, verdade, para criar um certificado de nascimento, na verdade, de um priminho da fundadora, de Suzanne. Ela nasceu o priminho dela e ela criou o primeiro certificado de nascimento notarizado do planeta, pois, lá em 2015. No 2015 também, Bitnation criou uma coisa super importante, que foi a identidade digital. Certo? Uma plataforma de identidade digital. Como mencionava, é usada hoje por Estônia, é usada também por Liberland. Conhecem Liberland? Sim, eu tenho que contar o que é Liberland, para quem não conhece. É o país inventário que... Tinha uma lei local, da Sérvia. E a Sérvia. E aí ele chegou e falou, beleza, isso aqui é meu, vou fundar, vai ser a primeira nação 100% libertária, a moeda principal é Bitcoin, e abrindo os registros a gente vai fazer em Ethereum. Perfeito. Então, é um país do tamanho de 2-3 campos de futebol, não é muito grande. Mas um cara chegou e mapeou entre Sérvia e Croácia e encontrou um pedacinho que não era nem
de ser bienvenida a Croacia. E chegou com uma bandeira e disse: declaro este país liberal, certo? E a partir dali, pues, está construindo todo um projeto libertário super interessante, onde também se pretende construir lá algumas coisas físicas. Hoje não tem nada, hoje ninguém mora em Liberland, em um campo baldio, mas em princípio está dando origem a projetos físicos e a projetos digitais também. Então, a identidade digital hoje de Liberland é a Combination. Mas também ela conseguiu ganhar um prêmio muito importante das Nações Unidas, por causa do seu trabalho com refugiados. Se vocês sabem, o fenômeno dos refugiados é muito grande e global, verdade? Em 2015 se deu esse fenômeno, mas com uma evidência que nunca tínhamos como nas proporções identificadas, e foi o Nation aquele que, pois, começou a prestar serviço de identidade digital a pessoas que chegavam na Europa, por exemplo, sem seus documentos, certo? E não tinha como se identificar. Então foi criado para todas elas, pois, plataformas de identidade. Agora, pues, entra pues, todo o conceito pues, de começar a desenvolver as nações virtuais, as descentralizadas, as recordations da Pangea. Foi também o Vitalik Buterin. Conhece o Vitalik Buterin? Não, tenho ouvido falar dele. Sim, sí? Israel. Desculpa. Vitalik Buterin. Sim? Sí? Ele é o fundador de Ether. Sim, sí? Ele é o criador do Ether. Exatamente. Exatamente, ele é meio que um rockstar no universo também das criptomoedas. Esse cara é bem louco assim, mas é muito interessante. Mas ele foi também um dos primeiros que programou, pues, digamos, a plataforma e a jurisdição e os contratos também, pois, que a Pangea tem dentro desse universo. E bom, digamos que agora estamos em todo o tema de integrar o IPFS, o Interplanetary Transist, verdade? E esse momento que é único e especial para Pangea, que é o lançamento de sua plataforma digital. Bom, só que os números que existem hoje, o objetivo é chegar a uns 150 mil cidadãos até o final do ano, e são mais ou menos 10 mil, uns 2 mil contribuidores open source, que são desenvolvedores, assim como o Gui, ou como um monte de pessoas que estão fazendo, contribuindo com linhas de código aberto, pois com linhas de código ou com código para potenciar forma, são mais de 100 mil delas, e são mais de 200 embaixadas e consulados ao redor do mundo. Isso é interessante também para conceber o conceito de uma nação, não? Mas a partir de espaços como este espaço onde estão, por exemplo, aqui a Hybrida, eu trabalho também para ela, é uma escola sueca de inovação, mas também é consulado dentro dele, certo? Então também pretendemos oferecer cursos e também serviços aqui em São Paulo para isso. Em São Paulo também tem uma embaixada. Mas a diferença da embaixada consulada é da embaixada você pode dormir. Sim? Então, se você vai em algum país, assim como cidadãos de Bitnation, pode contactar a embaixada e no mínimo vai ter um sofá como esse, certo? Um colchão de ar, ou pues, pelo menos vai poder fazer um amigo, verdade, no país que você chegar. São mais de 200 embaixadas consuladas. E bom, tem mais de 5 mil contratos notarizados, ou digamos que registrados na blockchain. Bom, aqui vou passar rapidinho um pouco para que conheçam a equipe que está atrás de todo esse projeto. A fundadora, Susana, que é a fundadora e CEO, certo? Pois também todo o equipe de tecnologia, de comunicações, financeiro, legal. Todo o equipe também, pois que, deixa eu ver se não parece, Thiago, este é um brasileiro, ele está responsável pela inteligência artificial, pela Lucy. Mas, digamos que é todo um estágio de desenvolvimento bem grandão. Algo mais também sobre o desenvolvimento da Pangea, verdade? Um pouco sobre a galera que está desenvolvendo, pesquisa, segurança, uma coisa super importante, que também está ali. Também a rede de assessores, verdade? Que vai desde a Fundação Ether, Direito Capitalas, o presidente de Liberland, também é um dos advisors de movimento, do movimento pirata, também, enfim, uma galera, pues, digamos, de peso, que está dando, pues, como toda a sua visão ao redor, pues, desse movimento cripto. Aqui um pouco sobre a rede de embaixadores, certo? Tem embaixadores por cidades também, em muitas cidades que está acontecendo, eu, pues, contribuo como embaixador da América Latina, verdade? Mas, em princípio, qualquer pessoa que queira começar a organizar uma meetup como estas, também que nos acompanha aqui pelo Facebook, pues simplesmente entre em contato com a gente, quero organizar um encontro, quero organizar um evento, começar a mobilizar nossa comunidade e compartilhamos a apresentação, ajudamos vocês com comunicação
não podemos ajudar com advertising, infelizmente já não é permitido fazer advertising de cripto em Google nem em Facebook, mas podemos ajudar mobilizando em comunidades ou em qualquer outro tipo de espaços para que tenham acesso, verdade? Enfim, pois, o objetivo é agora capitalizar o projeto com a compra de tokens, verdade? Ela vai ter também, em princípio, pois, vocês vão ter como mais tokens hoje, que pode, ou seja, o desconto que vocês adquirem comprando esta semana, quando vocês traduzam essa compra, o número de tokens que vão receber muitos mais agora, ou seja, um momento importante para comprar tokens, e também podem ser tradeados no mercado, certo? A partir de que vocês tenham esses tokens, podem também vendê-los e comprar mais tokens, como sucede com uma criptomoeda convencional. Isso é interessante também para vocês ver como está se distribuindo o dinheiro de modo geral dentro da plataforma. 50%, um pouco mais, 51% é tecnologia, sim, ou seja, é um investimento principalmente robusto em plataforma, 17% em marketing, 22% para pagar a equipe, operações e 10% para construir, pois, um ecossistema, certo? Bom, isso também um pouco, pois, para que conheçam como vai ser a distribuição dos recursos, das primeiras projeções dos 5 primeiros anos. E bom, pois um pouco a mídia e a comunicação que ao redor de BitNation tem ocasionado, certo? Digamos que como tal, é um projeto que apenas está nascendo, é apenas um projeto que vai ter vida com o nascimento, pois, de muitos outros serviços, de aplicações descentralizadas, especialmente por vocês, certo? Pelas iniciativas que vocês começam a ter dentro da plataforma para trazer gente, para se organizar. Meu, se vão fazer qualquer projeto que vocês queiram fazer que conecte pessoas com pessoas, pensem em BitNation e pensem nela como uma plataforma que vai nos permitir dar também criar suas jurisdições, criar também, pois, como todo o suporte tecnológico para criar também como nós. Então, pois, bom, gente, não sei se tem algumas perguntas. Uau! Muito bom, gente. Então, mas um aplauso para vocês, porque realmente festa de lançamento brasileira de BitNation. Então, não temos hoje cervejinha, mas podemos ir agora também tomar alguma. Totalmente alinhada com esses dois principais livros que está bombando por aí, que é a Quarta Revolução Industrial. Sim, claro. Que reúne os relatórios. Esse aqui para mostrar o levantamento mundial de 2016 por conta da automoção que começou a acontecer na Alemanha em 2013. Blockchain para negócios, que parece que está descrevendo a Pangeia nesse livro, tá ligado? Então, muito impressionante. Tem uma pergunta. Eu comecei a acompanhar a BitNation desde 2014, quando ela foi fundada. Sim. E eu tive a certeza que era um projeto sério a partir do trabalho com os refugiados. Sim. Como é que você chegou na BitNation? Na verdade, emergência, é mulacra, sim, certo? Na verdade, foi iniciativa. Eu estava interessado em entender mais o universo do blockchain, verdade? Pelo meu trabalho com a Hyper Island, digamos que estamos sempre muito expostos a entender o que está acontecendo no mundo e no universo digital. Quizá um dos principais trabalhos que fazemos na Hyper Island é traduzir esse universo digital para as pessoas e para que organizações comecem a tirar proveito dessa abundância. E aí tive contato com a Susana no final do ano passado, organizamos, pois, algumas iniciativas e acredito muito na organização de comunidades, sabe? Eu acho que esse espaço touch a touch é das coisas mais maravilhosas que tem hoje o universo digital também, não? A possibilidade de nos conectar com pessoas, não? Mas, em princípio, pois é, eu sou voluntário, digamos que este tipo de encontros, pois, em princípio, tem sentido em conectar pessoas, em começar a mobilizar esse tipo de ideias e empoderar realmente, pois, todas as bases e as maiorias em uma quantidade de desigualdades que tem na sociedade, não? Acredito que essas tecnologias vêm para isso, para resolver os grandes problemas que temos na humanidade e seguramente para parar de separarmos como estamos hoje separados com a política tradicional, não? Esquerdas e direitas hoje prestam muito, não?
¿no? Digamos que precisamos evoluir a un concepto donde ya no pensemos en ni izquierda ni derecha, más que pensemos un espectro muy grande de personas y de necesidades. Cumpliendo contratos. Exactamente, que a partir de ahí, de nuevo, criemos una reconciliación entre las personas, ¿no? Yo acho que... É absurdo, qualquer concentração de qualquer tipo de poder, qualquer pessoa, que é um botão que decida. Porque o ser humano tem a tendência ao mal. Se você centrar cada vez mais, centralizar o poder de uma pessoa, aí sempre tem um risco. Exatamente. Então, muito risco, quando você divide isso, você dá uma certa. E começar com os termos comuns, certo? Eu acho que a maior coisa mais bonita que temos como humanidade é nossa diversidade, certo? Nossas formas de pensar diferentes. Podemos discordar com algo. Mas podemos encontrar mínimos comuns. Eu venho da Colômbia, não me apresentei também, você é meio argentino, chileno, tal. Eu sou colombiano, certo? E meu país está passando também por um processo muito bonito de paz, sim? Onde estamos saindo de 50 anos de guerra, 50 anos que também nos separaram entre colombianos, onde começamos a ver muitas vezes os guerrilheiros como números, como indicativos, ou também começou a gerar um monte de problemas que hoje, na verdade, estamos superando, estamos construindo, escrevendo um novo país, certo? E na verdade, o que precisamos agora é de novo de reconciliação, não? De abraçarmos como irmãos e voltar a crer que podemos construir um melhor futuro, não? Então, a meu ponto de vista, assim, eu gosto muito do Continente, do projeto, assim, porque se você... É a ideia mais relevante da nossa geração para a política. Blockchain pode ser o que vai ser, o que foi discutido nos modelos lá no século XVIII, XIX, toda uma organização da sociedade, isso está se exaurindo. Isso é uma tecnologia, o discurso é uma tecnologia de como você organiza. E está se exaurindo, já não entra mais na realidade. Acho que aí para outro país, o cara sente tão. Mesmo essas coisas de nacionalidade, o que me define como brasileiro de um cara que. Sei lá, na França, alguma coisa, ou na África, né? Isso já não tem mais sentido. Porque todo mundo está tão conectado e essa tecnologia política não está sendo atualizada. Então, multinational, eu acho que vai ser uma coisa muito relevante para como a gente faz o discurso político. Assim. Você pode também trabalhar com um conceito de concorrência de ações. Né? Perfeito! É isso que eu acho. As pessoas têm a palavra de concorrência como algo ruim. Na verdade, não. A concorrência simplesmente é o poder do indivíduo de escolher o que é melhor para ele. E a partir do momento que você cria nações que concorrem entre si, elas estão concorrendo pelo bem-estar dos indivíduos que estão ao lado delas, como está gerando riqueza e desenvolvimento para cada uma das nações. Exatamente. Super saudável. E hoje em dia, a gente tem casos como os Estados Unidos querendo colocar muro, fazer bloqueios comerciais, Brasil vindo com Bolsonaro da vida que querem manter as coisas aqui dentro, ou qualquer outro tipo de política populista que quer só manter as coisas aqui dentro, quando na verdade a gente tem um desperdício absurdo de inteligência, de capital, de cultura, de desenvolvimento, que a gente podia estar espalhando, está multiplicando, está triplicando, e a gente infelizmente fica travado, voltando no século XIX, brigando entre azul e vermelho, enquanto que, na verdade, a gente podia fazer processos colaborativos enormes, e não só econômicos, né? Culturais, sociais. Então, também, qualquer projeto, qualquer iniciativa que tenha meu e-mail, mas é martin@bitnation.co, pode me mandar qualquer ideia, qualquer projeto. E, bom, vamos encerrar por enquanto a transmissão, também agradecer a todos os que nos acompanharam pelo live, e estamos aí à disposição pois, para auxiliar e assessorar vocês em qualquer projeto de governança que queiram trazer.